Galerinha do meu canal, tamo junto e misturado aí para mais um vídeo do Alex aí. Hoje tô vindo aqui para falar de uma casa de ração na minha cidade. Casa de ração do Neguinho, lá do Jatobá. E cara, o que acontece? A gente conversando, falando, Neguinho, tem que ter umas comidas boas aí, cara, tem que ter umas comidas boas aí. E ele sempre às vezes bloqueado. Agora, meu filho, soltou a franga de vez, né, Neguinho? Tamo junto misturado. Trouxe tudo que a gente precisa, galera. Galera coleirista, galera que ama o coleiro, galera que gosta de tratar. Tem lá, ó, Tal Pássaros. Na casa de ração do Neguinho agora temos Tal Pássaros. Pode ir lá. Tô falando a casa de ração do Neguinho porque é que o geral conhece como casa de ração do Neguinho, beleza, galera? Tamo junto e misturado aí, ó. Vamos lá, vamos fortalecer para o cara tá sempre trazendo pra gente comida boa aí, ó. Chegou lá, além de toda a linha da Nutrópica, de toda a linha de rações boas, o homem agora tá com a Tal Pássaros. Tamo junto e misturado, Neguinho. Se precisar, tamo junto, irmão. Valeu, um abraço aí. Vamos que vamos. Não deixe. A temporada tá chegando. Não pode faltar Tal Pássaro pro seu coleiro. Um abraço. Lá na casa de ração do Neguinho, Tal Pássaros. Olá, meu amigo Alex Lama. Já temos na casa do criador rações e acessórios a Tal Pássaro, a única especializada na região. Conto com a presença de todos. Acredite, é hora de vencer. Essa força vem de dentro de você. Olá, eu sou Neguinho, proprietário da Casa do Criador Rações e Acessórios, a única especializada em pássaros em Paraíba do Sul. Parabéns ao Com pelos seus 40 anos. Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá um arraso? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá um arraso?